not a plane, not even a frog, just little old me, underdog. There's Dempsey and his buddy Julie, go, go, gophers on the run. The stories of McRag outrageous, no one could be more courageous. Underdog! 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 Join the king in Bungo Congo, beat a cat with Savoy Fair. Go watch the hunter chase the fox, he tutors on the rocks, and then there's Underdog! Vira-lata. Uma onda de crimes estava varrendo o país. Primeiro, em São Francisco, o chapéu de um homem foi roubado. Junto com sua peruca. Ei! Depois, houve o ladrão de tortas e maçã na Pensilvânia. As tortas de maçã estão simplesmente sumindo no ar. Depois, foram as roupas lavadas no Texas. Sim, Mabel, eu tenho as roupas mais limpas e brilhantes que você já viu. Dê só uma olhada, veja que lindas. Ih, sumiram. Depois, em um jogo de beisebol em Nova York. É um voo alto, o pegador não está na mira. Mas espere. A bala não está descendo, ela sumiu. O pegador está esfregando seus olhos. Ele não consegue acreditar. Mas onde ela foi? E pouco a pouco, os roubos foram crescendo e crescendo. Houve o caso dos pêssegos da Geórgia. Um pomar inteiro. Um dia ele estava cheio de pêssegos. Eu lhe digo que essa é a melhor colheita de pêssegos em todo o estado. Mas na manhã seguinte... Sumiu! Sumiu! Todo pêssego do lugar, nenhuma filheira. Estes pêssegos simplesmente sumiram no ar. Tudo bem, então. Esta onda de crimes já foi longe demais. Tenho toda a certeza de que isto é um trabalho de um mestre do crime. Eu quero ele preso agora. Saiam daqui, vamos, encontrem-no. Chifres, é meio assombroso. É mesmo misterioso. Não dá para saber onde ele vai atacar agora. Sim? O que é? Por que estamos subindo no ar, hein? O que quer dizer? Porque estamos... estamos subindo, hein? Com certeza. Agora já deu para esgotar até a minha paciência. Quando os carros de polícia começam a desaparecer, é hora de chamar o vira-lata. É verdade, amigos. Uma onda de crimes está assolando o país. A polícia está embasbacada. Foi feito um chamado para o vira-lata. Ele é o único que pode parar essa onda de crimes agora. Oh, vira-lata, onde quer que você esteja, venha nos ajudar. E o humilde e adorável engraxate ouviu o chamado e imediatamente parou o que estava fazendo. E desapareceu pela esquina dentro da cabine telefônica mais próxima. Quando o crime ameaçar, eu não vou devagar. Hip, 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 lá vou eu! O problema acabou! O vira-lata chegou! Aqui, moço. Eu fui roubado há meia hora atrás. Seu problema acabou! O vira-lata chegou! E também os ladrões vão e vêm. Eu nem consigo vê-los. Seu problema acabou! O vira-lata chegou! Está muito atrasado, vira-lata! Eles me limparam! E assim foi em todo o país. Vira-lata se movendo com a velocidade da luz, foi de baixo para cima, de leste a oeste, de norte a sul, à procura dos criminosos. Mas sempre chegando tarde demais. As condições estão ficando críticas e nem mesmo o vira-lata pôde capturar esses criminosos. De onde eles vêm e para onde vão? Quem está por trás de tudo isso? Mas quando a Dona Polly fez essas perguntas, no castelo do alto da montanha havia alguém que sabia todas as respostas. Quem ou o que é ele?
Há muita emoção a seguir em nosso próximo episódio. Uma série de roubos misteriosos tinha embasbacado a polícia e o vira-lata, e ele mal sabia que tudo começou no Castelo Belfry. O lar do morcegão. Todo o país está em pânico. Eles trancaram tudo e dobraram a guarda em todo lugar. Mas eu mostrarei a eles que nada detém o morcegão. George? Sim, morcegão. Chame nossos amigos. Eu tenho outro trabalho para eles fazerem. Sim, morcegão. Com tudo bem trancado, será muito difícil. Sim, mas será um treino para nossos amigos. Chame-os. Muito bem, morcegão. E quando a trombeta soou pela montanha, os amigos do morcegão responderam ao chamado. E logo o céu estava repleto de morcegos gigantes, centenas, milhares. Meus amigos, tenho um trabalhinho extra para vocês. Colocou as travas extras no lugar? Sim, senhor, na porta dupla. Muito bem, assim ninguém vai roubar nada. O único meio de entrar aqui é pelo ar, lá em cima. E você precisa ser um pássaro para fazer isso. Muito boa noite. Foi muito bem. Agora, o meu plano piloto. Mas, morcegão, e quanto ao vira-lata? Bem pensado, George. Nesse momento, ele deve estar tão cansado de nos procurar que deve estar bem fraco. Eu o atrairei para cá e vou capturá-lo. E aqui estamos no local do mais recente crime misterioso. Foi roubado na noite passada e ninguém sabe quem pode ter feito isso. Aqui é Polly Puro Sangue, retornando agora ao estúdio. Ah, socorro, socorro, vira-lata! Ah, socorro, socorro, vira-lata! Isso, chame o vira-lata. E em um lugar distante, nosso herói cansado ouve os gritos da doce Polly e vai ao seu encontro. Quando a Polly está em perigo, eu não vou devagar. Mesmo cansado, eu vou lutar. Aí vem ele. Acho que podemos deixá-lo esgotado. Até o fim. Seu problema acabou. O vira-lata chegou. Em guarda, vira-lata. Perfeito. Acorrente-o. Tudo pronto para o meu plano piloto. Qual será o plano piloto? Como poderemos deter esse homem? O vira-lata está acabado. Muitas emoções em nosso próximo incrível episódio. Agora que eu tenho você, vira-lata, eu posso executar meu plano diabólico. Nada poderá me impedir de roubar o ouro do Forte Inox. Seu maligno, seu monstro diabólico. Seus truques maléficos me pegaram,
mas você nunca derrotará os homens do governo. Você está errado, vira-lata. Eu ensinei meus morcegos a usar isto, uma pistola de gás hilariante. Oh, vira-lata, mas não há nada que você possa fazer para deter... Eu lutei tanto que eu não consigo fazer nada. Nem mesmo consigo abrir meu anel. Seu anel? É, meu anel tem um compartimento secreto onde eu coloco a super pílula de energia do vira-lata. Oh, é claro. E eu também não consigo alcançar o anel por causa das correntes. Vamos, morcego! Morcegos, alto! Eu vou supervisionar daqui. Agora, roubem! Mas o que é isso? Eu acho que estou precisando de umas férias. Aquilo parece um morcego gigante. E parecia que o morcego disparava algo, alguma coisa. Qual o problema com o Charlie? Ele parece algum tipo de louco. Ei, Charlie, o que há de errado com você? Santas barras de ouro! Charlie e Bob estão rachando de rir. Vou chamar ajuda. Não posso. Agora, meus lindos morcegos, voem até aquele poço do elevador e tragam as barras de ouro. Vira-lata, eu já tentei tanto alcançar o seu anel, mas as minhas correntes não me deixam. Morcegos, alto! Olhe, vira-lata, todo o ouro do Forte Nox. Você pode ter ouro como o mais rico de todos, mas nunca conseguirá gastar nem um centavo. Ele está certo, morcegão. Eu não vou tentar vender esse ouro aqui. Eu vou para a Europa. Seus truques maléficos me pegaram, mas você nunca passará pelos homens da alfândega. Eles encontrarão essas barras de ouro. Não vão! Morcegos! Liguem a máquina! Percebem? Eu e meus morcegos iremos para a Europa como vendedores de bolas de boliche. Toda a nossa bagagem contém apenas bolas de boliche. Entenderam? Mas todos vão reconhecer seus morcegos, morcegão. E todos sabem que seus morcegos andaram roubando. Pobre coitada, Polly. Meus morcegos estarão disfarçados assim. Terminamos. E agora vou ligar de novo a máquina. Dar um jeito na coitada da Polly, no pobre vira-lata. E assim, eles serão transformados em bolas de boliche. Seu maligno, seu monstro malvado. Vira-lata e a doce Polly estão indo lentamente para a grande máquina de prensar, que vai fazer deles bolas de boliche. Isto com certeza parece ser o fim de tudo. Mas será? A resposta está em nosso próximo e emocionante episódio. Morcegão havia transformado todo o ouro do Fort Knox em bolas de boliche e estava indo para a Europa, enquanto Vira-Lata e a doce Polly estavam indo para a máquina prensadora para serem transformados em bolas de boliche. Gritar e berrar não vai adiantar. Pegue a pílula, você precisa me ajudar. Mas eu não posso, vira-lata. Estas correntes não deixam eu mexer minhas mãos. Tentei alcançar seu anel, mas não consigo. Se por acaso você falhou na primeira, tente então a segunda ou a terceira. Está bem, vira-lata. Eu tentarei. Mas estou certa de que não adiantará. Todas essas pessoas estão com você? Sim, inspetor. Todos eles são meus vendedores.
Tenho uma empresa de bolas de boliche e eles vendem minhas bolas. Bem, ainda tenho que olhar sua bagagem. Vejamos agora. Bolas de boliche, ok? Bolas de boliche, ok? Bolas de boliche, ok? Bolas de boliche, ok? Se por acaso você falhou na primeira, tente então a segunda ou a terceira. Estou tentando virar lata, mas agora o vapor está fazendo minhas mãos ficarem molhadas e escorregadias. Se o vapor fez você escorregar, solte então suas correntes para se libertar. Consegui virar lata! Deslizei por minhas correntes. Meu anel. Oh, sim, seu anel. O compartimento secreto do meu anel, onde eu coloco minha super pílula de energia vira-lata. Oh, vira-lata, você deve tentar deter o morcegão. Ele está saindo com todo o ouro do país. Quando o país está em perigo, eu não vou devagar. Vou hip-hip voando para logo salvar. Sinta o cheiro de sal no ar. Ah, belos morcegos, nada como um cruzeiro no oceano para fazer você se sentir melhor. Oh, não. Não pode ser. Não. Não. Vira-lata! Seu problema acabou! O vira-lata chegou! Morcegos! Destruam o vira-lata! Muito bem, agora somos só nós dois, morcegão. Eu vou lhe dar uma lição. Espere! Eu só cometi um erro! E assim, morcegão estava acabado. Todo o ouro voltou para o Forte Knox, onde era o seu lugar. E mais uma vez, todos podiam olhar para o céu e dizer... Olhe, é um avião! É um pássaro! É um sapo! É uma barata? Nem avião, nem pássaro, nem mesmo uma barata. Sou apenas o... O vira-lata.